Maria Bethânia e etc. Então ele se predispôs a fazer esse projeto comigo, né? É, e depois eu vou mostrar para vocês a capa do disco, vale a pena mesmo. Mas agora, do disco, essa música você canta com Aldemar... Com o filho do Aldemar Dutra. Filho do Aldemar Dutra. É uma música lindíssima, que é o poema do Olhar. E o Miltinho vai fazer sozinho, porque... Eu faço as duas partes. Aí na você minha faz parte, as duas faço partes. Dele, lógico, não tem vamos, problema. Não. Com a grande orquestra, o poema do Olhar, que é uma música lindíssima. Em teu olhar busquei perdão, busquei sorriso e luz. Achei meu sol, vivi meu céu em teu olhar. É que olhando a ti eu me perdi. Pelos caminhos, quem me chamar vai me encontrar nos teus olhinhos. Em teu olhar, estranho olhar, meu sonho um dia se acabou. Nos olhos teus existe amor, existe adeus. Agora ele, em teu olhar busquei perdão, busquei sorriso e luz. Achei meu sol, vivi, vivi meu céu. Meu céu em teu olhar, olhando a ti eu me perdi pelos caminhos. Quem me chamar vai me encontrar nos teus olhinhos, em teu olhar, estranho olhar, meu sonho um dia se acabou. Nos olhos teus existe amor, existe adeus, ai, existe adeus, em teu olhar, olhar estranho. Olhar, meu sonho dia se acabou. Nos olhos teus existe amor, existe até. Não é lá muito difícil, não, né? Não é nada. Dá pra quebrar difícil, o galho. É muito bonito seu repertório. Dá pra quebrar o galho. Eu não vou. Eu tenho muito para conversar com você, mas as músicas são tão maravilhosas que eu não vou dar chance de você falar. Aliás, sua mulher disse que era para você não falar. Não falar muito, é. Não falar muito. Então não vou deixar. Por exemplo, um dia eu tô vendo um show do Miltinho no Sheraton. Um show que eu vi umas 10 vezes. No tempo que você ficou lá, eu acho que se eu perdi 2, foi muito. Juro que eu não sou culpado. O culpado é você. Você que é culpado. Aí você cantava uma música engraçadíssima de um bêbado. Aqui ele não vai poder ficar em pé para fazer, mas a letra é muito divertida. Você faria para mim? Ah, a letra é gostosa, de um grande amigo nosso. Aliás, me foge o nome dele, ele morreu agora há pouco tempo. Um grande autor, ele era crooner do Drink junto comigo, mas um grande amigo. Então ele disse, você vai gravar esse disco meu, essa música minha. Eu vou,
É um samba gostoso, não é? É muito divertido, vale a pena. É mais ou menos assim a letra, é de um bêbado mesmo, né? Ele dizendo para a mulher dele, né? É, e o Miltinho, quando canta isso, ele fazia em pé e faz o mais que você puder aí. Eu gravei para a patroa, porque naquela época eu tomava meu esquinho também, né? Ah, é? Então, também não tomava pileque, como eu vou dizer, como ele tomava, né? Faz, Miltinho. Era mais ou menos assim, quer dizer, durante a sua ausência, que já está fazendo um mês, do boteco sou freguês número um. Eu tomo cada pileque desse tamanho, que um dia me deram um banho pra poder me despertar. Apanhei um resfriado assim, cabuloso. Você sabe, eu sou teimoso, insisto em me procurar. Eu bebo só porque você não gosta, bebo até cair de costa, só paro se você voltar. Você sabe que eu não sou acostumado a viver embriagado, fazendo psilone pela rua. Dia a dia se vai meu conceito, já não como nem durmo direito. Veja bem, se eu morrer a culpa é sua. Viu? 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 É muito bom. É interessante. Logicamente, com acompanhamento, a coisa fica bem melhor. Não, mas é muito bom esse vídeo. É gostoso. Não sei se você gostou desse som. Eu adorei, porque você interpretava com todas as coisas. Agora, tinha uma música sua que eu adoro, que é assim. Então, eu fiz um bem. Porque não quis. Fiz do amor uma saudade. Você cantaria um pouquinho desse pra nós? Canto, lógico. Tem sangue frio. Afinal de contas, você me tirou de casa pra isso. Pra isso, pra te explorar mesmo. Eu não sou candidato a nada. Não tenho plataforma. Então, vem pra cantar. Eu te tirei de casa porque a gente merece te ver. Ah, muito obrigado. Você tem que tirar mesmo. Você é minha amiga há muitos anos. Não. Amiga é uma coisa. Entre música e amizade. Amigo é uma coisa. Mais amizade do que música. Como é que é, amigo? Poema do Adeus. É lindo. Você cantaria um pouquinho? Cantaria, lógico. Sem orquestra. Esse é sem orquestra. Ah, esse é sem... Esse é sem orquestra. Ah, é? É, a capela? É, sou eu e a Fafá de Belém, então? É. Fafá que gosta de cantar. Não, poema do Adeus, não. É, poema do com a Fafá, você canta é a outra. É, com a Fafá eu canto Meu Nome é Ninguém, se não me engano. Meu Nome é Ninguém com a Fafá, mas aqui você vai cantar... Primeiro a sangue frio. É, essa é dor de cotovelo mesmo. Essa eu adoro. Então eu fiz um bem, os males que passei, só eu passei. Fiz do amor uma saudade de você, e nunca mais amei. Deixei nos olhos seus, meu último olhar é o bem do amor, eu disse adeus. Caminho meu caminho, e nos lugares que passei, as pedras do caminho são o pranto que chorei. Essa letra, né? Essa letra. Escondo em minhas mãos, isso é muito bom. Em minhas mãos, carinhos que eram seus. Eram seus, só seus, e guardo sua voz no poema do adeus. Madeleine, com quem você canta? Luiz Antônio. É, eu quero mostrar Luiz aqui Antônio. O disco, olha só. Esses dias, depois eu mostro. Então. É, Miltinho convida do verbo convidar e convida do verbo viver. Não, né? Que eu estou tentando me lembrar com quem você canta isso no disco. Está aí, o poema do adeus está aí. O poema atrás. Do adeus está aqui. Com Tito Maggi. Com Tito. Agora, vamos... Ele canta com a Fafá de Belém, nesse disco, que, aliás, é uma combinação divina. A sua voz e a da Nana Caymmi, um espetáculo. E da Fafá de Belém com você, também um espetáculo. Quem foi que escolheu essa gente? Que coincidência de boas vozes. É, foi um produtor, naturalmente, junto comigo. Parabéns. Porque todos eles são amigos meus, não é, Marisa? Todos. Gosto, apesar de a gente não ter muito contato. Mas não podia não ser tão perfeito quanto é esse disco. Esse disco é a perfeição, os convidados, as vozes, tudo. Então vamos cantar o que você cantou com a Fafá? Que é Meu Nome é Ninguém. Meu Nome é Ninguém. Qual que é? A Lâmpada Apagou. Todo mundo diz A Lâmpada Apagou.
Aqui não, beleza. É. Vamos à orquestra? Vamos à orquestra. Foi assim, a lâmpada apagou, a vista escureceu, e um beijo então se deu, e veio a ânsia louca, louca incontida do amor. E depois daquele beijo então, foi tanto querer bem, e alguém dizendo a alguém, meu bem só meu bem só meu bem, meu bem só meu bem, é que nosso céu, onde estrelas cantavam, de repente ficou mudo, foi o encanto de tudo. Quem sou eu? Quem é você? Quem é você? Foi assim. E só Deus sabe quem. Quem deixou de querer bem. Não somos mais alguém. O meu nome é ninguém. E o seu nome também. Ninguém. Agora, naturalmente, é o Fafá de Belém, né? Ela, nosso céu onde estrelas cantavam, de repente ficou o mundo, foi-se o encanto de tudo. Quem sou eu? Eu quem é você? Eu quem é você? Foi assim. E só Deus sabe quem. Quem deixou de querer bem. Não somos mais alguém. O meu nome é ninguém, e o seu nome também, terminamos os dois juntos. Ninguém! Só tem um finalzinho que eu fiz, meu saudade. Ninguém! Espetáculo, porque esse é um clássico. Foi assim, a lâmpada apagou, vai apagar aí um pouquinho. Então, nós vamos pro comercial, já voltamos. Apresente sua empresa bem sinalizada. Sinalize sempre com cavaletes importados da... Mudou para melhor. Sassi Caixa Seguros. O seguro que... Layouts personalizados e orçamentos sem compromisso. Vinil é com a Diagrama. Chame Diagrama. 570-9333. 570-9333. Bom, maravilha. Agora, também com o João Bosco, que ele faz até a introdução do violão, né? A introdução, né? É dele, a introdução é dele. Ele tocando. Ele tocando. Então, tocando. Vamos ver lembranças. Que vem a grande orquestra, João Bosco, ao... Essa dor de cotovelo não dura. Essa é maravilhosa também. Thank you.
olhar, lembro o lugar teu vulto amado. Lembro um sorriso e o paraíso que tive ao teu lado. Lembro a saudade que hoje invade os dias meus. Para o meu mal, lembro afinal um triste adeus. Lembro um olhar, lembro um olhar, lembro o lugar teu vulto amado. Lembro um sorriso e o paraíso que tive ao teu lado. Siento tu aliento, siento tus besos e oigo tu voz. Para mi mal, oigo al final un triste adiós. Sou agora no mar das vidas, barco a vagar. Aonde está teu olhar? Onde está teu sorriso? E aquele lugar? Eu devia sorrir, eu devia para o meu padecer ocultar. Mas diante de tantas lembranças, me ponho a chorar. Lembro um olhar. Ai, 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 ai. Aí ele faz uma bosta ao voz. Agora no mar, dessa vida um barco a vagar. Aonde está teu olhar? Onde está teu sorriso? E aquele lugar? Eu devia olvidar e não puedo. Eu devia já deixar de pensar. Mas delante de tantos recuerdos, me pongo a llorar. Ai, eu devia sorrir, eu devia para o meu padecer ocultar. Mas diante de tantas lembranças, me ponho a chorar. Bongo. Muito, muito bom. Essa melodia, Marisa, desculpe interromper, eu gravei alguns anos atrás, que eu gravei 10 long plays de música brasileira na Venezuela. Uma parte eu gravei no Odeon, aqui no Rio, com arranjo do maestro Nelson, e outra parte eu gravei lá, com a orquestra de um grande músico que já morreu, que se chamava Dio Frometa. Sim. Então gravei em espanhol e o Lembrança estourou. No que estourou, eu virei internacional, de repente, né? The Small Milton, ou então, Miltinho. É a coisa fica interessante, né? Como é que ele se chama? Miltinho de quê? De nada, Miltinho só. Então... E justamente por isso que foi maravilhoso, porque ele tem... Foi reeditado agora um disco que vocês vão ver depois, de boleros cantados pelo Miltinho, que foi o maior sucesso na América Latina, e está reeditado. Miltinho, eu só tenho que te agradecer. Agradecer. Não, mas de verdade. Agradecer. E de novo, recomendar, então, se vocês querem, porque já aí deu para ter uma ideia
Olha, tem a Nana Caymmi cantando Luminosa, não é com você. Canção da Manhã Feliz, hein? Canção da Manhã Feliz. O que mais? Tem a Doris Monteiro, tem o João Bosco, tem o João Nogueira cantando comigo, a Mulher de 30. Tem o Martinho da Vila cantando Samba Canção, eu nunca vi um negócio desse. Ele é que escolheu Samba Canção. Martinho, vamos fazer um samba? Eu disse, não, um Samba Canção, que eu gosto. Então tá bem, então vamos gravar o Samba Canção. Então, tem o Tito Madre, tem o Léo Gamberman, um grande. Ele mora em Nova York, inclusive. Miltinho, tudo bom. Arranjo, tudo bom. E você, que é maravilhoso. Só atrapalha a minha voz, realmente, porque o negócio é sério. Muito obrigada. Muito obrigado a você, Marisa. E vou atrás do disco, que vale a pena matar saudade. O seu convite e a atenção das pessoas que naturalmente vão me ver. Muito obrigado. Obrigada.